Lavadora Electrolux, turbo economia 12 kg, modelo LTE12. Trava na carga no nível médio, ciclo roupa de cama e já está na etapa agitação. Volto quando ela estiver prestes a iniciar a centrifugação.
Então ela iniciou entrada de água para o enxágue. Ela já iniciou a agitação. Então ela iniciou a drenagem para a centrifugação final. Já volto quando ela estiver prestes a iniciar a centrifugação. Então ele já iniciou a centrifugação final. Então foi isso, gente. Tchau, tchau.